Yo, you good? All right, which one of you is a player? He is. Good. Then who are you? I'm Nikhil, I'm his manager. Nikhil, interesting. Two names. I like that. I'm sorry, who are you again? Dr. Jacob Rubin, head physiologist. I know you were probably expecting some slick marketing exec who actually knows the game and tells you you're going to be like Mike, but I come first. So, I'm told you went undrafted, is that right? Yes, sir. I mean, I was supposed to go after college, but... Yeah, NBA teams, they draft players based on potential, which means they obviously didn't see enough in you. Well, didn't see enough? I'm sorry. Some athletes are simply blessed with impeccable plumbing. LeBron, Giannis, Westbrook. I mean, even this guy, right? Sure, he reeks of Happy Meals, but I'm guessing, what, 3% body fat, right? Could I, Doc? Yeah, you wish, bro. Here's the thing. You aren't Nikhil. In fact, you aren't any of the guys that I just mentioned, and you never will be, and that is simple genetics, which is why every step, every breath, every rep has to be accounted for. And that's where I come in. Look, compared to the average man, every player in the NBA is an exceptional athlete. What I offer, what Gatorade offers, is the opportunity for you to maximize your potential, unlock those attributes that can't be quantified by a scout stopwatch. Look, we're talking about the difference between Steve Nash's career and Denver Levin's. Who? Exactly. That's all I got time for, kid. Look, I may not be a fan, but if you're here, that means some very smart people think you've got the ingredients. I mean, hey, facts is facts. Be all right. Man, you better check your boy, bro. Nah, I know, man. I know. It's all right. Salve, salve, galera. Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. De volta com o nosso modo carreira no NBA 2K19. De volta ao nosso garoto, Carlton Banks, conhecido também como CB. Depois do último vídeo aí, um vídeo maravilhoso, um jogo maravilhoso, que tivemos nossa primeira partida como titular. Vamos jogar hoje fora de casa em Utah, enfrentando o fortíssimo time da Conferência Oeste, o time do Utah Jazz aí, do Rick Rubio. O Donovan Mitchell não tá jogando, como vocês já viram, né? Tá machucado, mas nós vamos aqui ter um grande desafio pela frente. A bola vai subir e vamos para mais um jogo como titular do menino CB. Vambora! Olha aí, marcação do Rubio. Não, por favor. Peguei, calma. Vai. Sabonis, Oladipo. Oladipo. Abrindo os trabalhos, menino Oladipo. E eu gostei bastante desse placar, cara. O que vocês acharam desse placar da ESPN aí? Placar novo, mod somente pra PC, né? Não adianta ficar me perguntando. Olha, Sabonis. Vem, Sabonis. Vamos trabalhar, garoto. É isso que eu tô falando. Vamos trabalhar, Saboninho. Olha que cravada, hein? Já tô gelado, hein? Já tô cold. Rebote. Excelente. Vambora. Acelera aí. Acelera, Bogdanovic. Não? Beleza. Calma. Calma, Rubio. Rubio. Chama no low post. Vem. Boa passagem, O'Quinn. Boa passagem, O'Quinn. Não custa lembrar também que nós ainda estamos sem o Miles Turner, né? Então nós estamos aí com a nossa força total no time, não. Rubio. Favors. Nossa, aí os caras fazem o que querem no nosso garrafão, né? Bater a bola. Dá zerado no jogo, hein? Se a gente entra no jogo, eu tô cold. Tô com frio aqui. Excelente, crossover. Aí não, né? Saindo do drible. Olha lá, Gobert. Olha que lance. Rebote, meu, vambora. Nossa, que jogada linda ia ser, hein, mano. Oladipo. Não, lá do outro lado, O'Quinn. Não, O'Quinn. Devolve. Ele foi pra dentro da marcação, ele é maluco, velho. Tá bem. Fake. Tá loucaço, O'Quinn. Boa saída aqui do drible. Tá loucaço, O'Quinn, mano. Gobert, bela marcação. Excelente. Bora, Oladipo. Oladipo, picado. É isso, belo contra-ataque. Eu tenho que aproveitar bastante o Oladipo no contra-ataque, porque é mortal, cara. Ele tem um atletismo muito bom e no contra-ataque só vai dar ele, mano. Gobert. Lá dentro, marcação. Opa, pirulito. Pirulito roubado, vambora. Oladipo, calma, passei aqui pela esquerda. Não precisa forçar. Excelente, aí sim. Aí você abriu bem a jogada. Opa, pirulito roubado, vambora, isso. Segura. Vamos trabalhar, Oladipo. Vai. Vai lá dentro. Vou lá do outro lado, ó. Jogada do treinador, hein. Vou chegar aí, vem. Bela bola, vou pra três. Pra três.
parede vai chegar aí, ó. Negonha, excelente, vou daqui mesmo. Não vou lá dentro, não. É o Gobert que tá lá, vamos respeitar o Gobert. O Gobert é o melhor defensor da NBA. Vamos respeitar o Gobert. 38 a 23, baita vantagem aqui do nosso time fora de casa. O time tá jogando bem, tô conseguindo controlar o jogo. Tô com uma nota alta, né? Vocês pediram muito pra eu jogar melhor. Ter uma nota melhor, jogar mais pro time. Tô tentando fazer isso. Apesar do meu field goal não tá muito bom, 36%. Mas também o time do Utah é muito bom defensivamente. Mas pro time eu tô jogando Oladipo, ó. Olha o Oladipo, tá mais à vontade. Uma coisa que eu também tenho que me comprometer é melhorar os números do Oladipo, hein? Olha, boa! Nossa, quase que eu fui. Ai, boa, Queen! Ô, oh, Queen! Não! Tadinho do Queen enfrentando o Gobert. Aí também não dá, né, o Queen? Vamos combinar que também não dá, né? Olha, Rubio. Olha que bola do Rubio, meu Deus. Que bola no Gobert. Que bola. 53 a 42. Vantagem boa. Rubio. Levanta o bracinho. É isso que eu quero ver. Vambora. Bogdanovic. Olha, calma, Oladipo. Tô vendo. Vem cá, vem fazer parede pra mim. Vem, Queen. Isso, bate na massa aí, garoto. Saindo aqui do pick and roll. Vai. Vai, Sabonis, tá completamente sozinho. Tu viu como eu consigo a demarcação, né? Vocês viram, né? 55 a 44, 9 pontos, 5 rebotes, 4 assistências pro menino Sibi. 3 turnovers já, nota B menos. Nossa senhora, fiquei preso. Olha o passe lá dentro. É jogada de manual, né? Jogada. O treinador ama quando essa jogada acontece. Vou roubar essa bola, hein? Vou roubar. Não, ai, dei o bote do lado errado. Ainda bem que ele errou. Quase que o Gobert pegou o rebote ofensivo. Oladipo, vem isso. Passa aqui pela esquerda aqui. E Oladipo. Excelente, já fui. Jumpei. Vai. Sabonis. Não, Sabonis. Sabonis. Boa. Sabonis se vira bem lá dentro, cara. Tô gostando de ver. Mas o time precisa urgente da volta do Miles Turner, mano. Isso. Pirulito roubado. Vem comigo. Eu vou pra três. Pra três. Que bolinha, hein? Que bolinha. Eu tenho que aproveitar mais arremessos da zona morta, que é da onde eu tenho maior especialidade, né? Da onde eu sou melhor para arremessar de 3 pontos. Muita gente me pedindo para arremessar de 3, galera. Eu não quero queimar arremesso, não quero. Ah, mano, não acredito. Eu não quero ficar com cold zone, né? Que é aquelas zonas geladas e neutras que eu não sou bem arremessando. Então, tô tomando bastante cuidado com isso. Bora. O Queen! Excelente, o Queen. Excelente, o Queen. Pra quem não sabe o que eu tô falando, essas flechinhas brancas no pé do menino Sibi, ó, tá vendo? Em volta do círculo azul, indica as zonas, tá vendo? Ó, aqui eu sou quente já, ó. Aqui dentro eu sou neutro. Calma. Tá vendo? Quando é branco é neutro, vermelho é quente, que é de onde eu acerto mais. E azul é, obviamente, gelada, né? De onde eu erro bastante. Então eu tô tentando tomar cuidado com essas zonas, sem queimar arremesso de qualquer lugar, né, mano? Calma. Allen. Grayson Allen. Marcação. Evans. O Evans eu também faz tempo que eu não vejo, né, cara? Do último... Nossa, Gobert! Vambora, vambora, vambora. Marcação, marcação. Oladipo, vamos roubar essa bola, Oladipo. Não deixa os caras chegarem não, 69 a 60. Jogo bom aqui, a gente tá mantendo a liderança. Olha a marcação. Não, não. Pula, excelente marcação. Ah, o cara pegou o próprio rebote, velho. Olha que apelação, mano. Nossa senhora, velho. Bom, não tem como, mano. Vem. Boa, Evans. Boa, Evans. Eu vou dentro. Na cravada, garoto. Crava lá em cima. Marcação, marcação. Perdi o takeover. Marcação. Vambora. Deixa uma jogada individual. Collison. Vem. Levanta. Levanta, Collison. Jogada maravilhosa, showtime lá em cima, ó. A passada. O Collison é muito bom jogador, né, cara? Tem que também confiar nele quando ele estiver em quadra. Que enterrada. Oba. Calma, calma. Marcação. Excelente, dobraram bem. Ah, mas fez falta, deu pra desenhar. Dobrou muito bem, mas acabou fazendo falta. 76 a 66.
a vantagem permanece de 10 pontos. Fui pro banco e eu espero não ficar surpreso, hein? Vantagem não é a mesma, mas tá bom. Ah, mano, não faz besteira não, meu parceiro. Faz isso não. Ó, Gobert. Ah, não faz... Não, hein, Diona? A vantagem caiu pra 3. Não passa de mágica, velho. Impressionante. Pula. Ah, mano. Mano, um pontinho. Tá difícil, hein? Ainda não consegui fazer muita diferença desde que eu voltei. Boa, Sabonis. Fake. Segura, segura. Ele tá com o Tecudo ativo, né? Ó, ó. Prendi muito bem ali. Opa! Pirulito! Ai, não, Oladipo. Ah, mano. O que foi isso? Por que ele não pegou a bola? Que Ruby. Brincadeira, viu, Oladipo? Picado. Devolveu. Calma. Vem, ô Queen. Mano. Calma. Vambora. Bogdanovic. A parede vai vir aqui, ó. Bate na massa. Devolve. Não sabe o que fazer. Devolve a bola, velho. Olha isso. Isso. Finalmente. Tô batendo a bola ali, perdendo tempo. Tá bom. Tô cold já de novo, hein. Isso não é bom, cara. Ainda sei achar um arremesso. Ah! Por cima da minha marcação. Pensei que ele fosse infiltrar. É, rapaziada, perdemos aqui a direção do jogo. Minha nota caiu bastante. Entrei nervoso na fogueira. Saí, deixei o time com 10 pontos de vantagem. Voltei, tava com 3. Então é aquilo, boladinho. É, mano, coisas que um novato tem que passar, né? Não. Tu segurou a bola pra isso, meu parça. Faz isso não, mano. Olha lá. Aí, ó. Nossa senhora. 109-103 é um jogo pra esquecer, hein? A vantagem que foi de 10 praticamente o jogo inteiro, velho. Olha essas bolas, mano. Que isso. Grayson Allen também. 102-103, mano. A gente tomou 10 pontos de vantagem no último quarto. Crava. Ah, mano. Nem bota música também, mano. Esse momento aí não é pra comemorar, não. Vai acabar o jogo, 12 segundos. Oladipo. É, acabou, né, mano? Acabou. Roubei. Opa, pirulito roubado, hein? Vambora, pra cravada. Fazer o nosso nome aqui, né? É o que nos resta. Bom, vai acabar o jogo, 112-107. Primeira derrota como titular aí fora de casa. Depois, vocês viram que eu controlei o jogo muito bem. O time perdeu o jogo ali no último quarto. Eu voltei com pouca vantagem, cabeça quente. Não consegui controlar o jogo, mas novato tem dessas, né, mano? Novato tem dessas de perder o controle da partida. Mas o time eu acho que tá indo por um bom caminho, cara. Se a gente continuar essa pegada que a gente pegou aí do começo do jogo até o último quarto, conseguimos aí liderar por 10 pontos, né? Ainda estamos sem o Miles Turner, então eu acho que tem tudo pra dar certo pra encaixar esse time aí. O Oladipo não tá nada satisfeito, hein? Não posso negar que eu também não estou, né, rapaziada? É isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, como sempre, não esqueça de fazer aquela avaliação maneira aí com o seu like e o seu comentário, que é muito importante. Gobert doutrinou hoje, hein? Nos vemos no próximo. Valeu e fui! Hey, AI, I need you to do an interview with Griff real quick. Now, seriously? I know, but it'll only take a second, okay? All right, fine. Let's just get this over with. AI, thanks for taking the time. I know it was a tough game. Shh, ain't that the truth? So, tell me about it. How does it feel to be on the wrong end of a close game like this one? Look, man, just come meet my locker real quick. You got it? It's awful. You know, I feel like we let each other down, but what's even worse, I feel like we let the fans down. You know, they deserve a lot better than what we put on the floor tonight. Can't win them all, though, am I right? I mean, that's true, but in a game like tonight where the score is so close, you know, you get a lot of what-ifs. Like, if one thing had happened differently one way or the other, then it might be a completely different outcome. And, you know, that's what hurts. Okay? All right, that's it. Thank you. Appreciate the honesty. Guys, let's go. Good luck turning it around next game.